antes de chamar o nosso companheiro Jonas Mello, eu queria dar aqui o nosso boa tarde, os nossos cumprimentos ao nosso companheiro que depois do Natal, depois do Ano Novo, pela primeira vez nesse ano de 2014, está aqui novamente com a gente. Boa tarde, Carlos Frederico. Boa tarde, João Paulo. Boa tarde, ouvinte da nossa querida Rádio Assunção, programa João Paulo Monteiro. É um prazer estar aqui no primeiro, na minha primeira participação no seu programa durante o ano de 2014, desejar aos nossos ouvintes, aos nossos queridos ouvintes da Rádio Assunção, um ano de muita paz e muita saúde. O resto a gente corre atrás. Vamos agora ouvir o nosso companheiro, o nosso repórter Jonas Mello. Boa tarde, Jonas. Comunicando, Jonas Mello. Muito boa tarde a você, João Paulo. Boa tarde ao Carlos Frederico, uma figura impoluta do estado do Ceará. 2018 está chegando, Carlinhos. Um abraço para você. Você quer dar alguma coisa, Jonas? Um abraço para os companheiros Jonas Mello. Quero você. Ouvinte do meu programa, e ontem eu estava ali ouvindo você comandando o programa na Clube, viu? Estava aí, por sinal, muito bem. Parabéns, Jonas. Viu? Muito obrigado. Quero mandar um abraço para você. Eu estou indo à farofa lá do Saco do Belém, Santa Quitéria. Está chovendo lá, viu? Tá. É, eu tô indo a farofa do Saco Belém, Santo Pé. Você conhece, eu conheço, tem pouca gente que sabe onde é o Saco Belém. Mas é uma região encravada no sertão do Canindé. Um povo maravilhoso e uma gente muito boa. Pois um abraço é, aí pro Tony. Tá chovendo também no Trapiá, no Macaraú e no Belbu e em todas as contas que tem a Zona Norte, Vajota e Relutaba. As pessoas estão sintonizando também com a gente por lá. Choveu aonde? Choveu por aí? Relutaba, Relutaba, Vajota. E também em Hidrolândia. Valeu, meu irmão. E dizer a você que em Irauçuba choveu apenas 27 milímetros. Mas né? Choveu. Pelo menos choveu, né? Confirmando aqui a pergunta do meu companheiro Igor Loyola, antes do programa João Paulo, eu participei aqui no final, e ele me fazia essa pergunta, porque Irauçuba faz muito tempo que chove, faz muito tempo que não chove, né? É verdade. Eu não sei se está para resolver, o que pode dizer o João Paulo. Rapaz, uns serenozinhos nos últimos dias, mas ainda nada de chuva. Ah, lá pra mim, lá pra região Santa Catarina. Tem uma chuva boa há uns 4, 5, 7 dias atrás, só uma chuva boa. Vajota, Sobral, Santa Catarina, Relutaba, a chuva foi razoável, né? É boa. E dizer a você que a Dona Júlia já tá começando a ficar animada, já tá começando a brotar. Graças a Deus. Olha, dizer a você, meu caro João Paulo e também ao caro Frederico, que poderá haver uma confusão grande em frente à Assembleia Legislativa do Estado. Será a qualquer momento. A justiça pode determinar a retirada dos representantes ex-policiais militares que estão sob júri do local para desbloquear a Avenida de Desembargador Moreira. Aí pense numa confusão grande, porque eles não vão querer sair e aí a reação poderá causar danos a alguém que poderá estar passando no momento. É lamentável a situação das pessoas que tentam chegar no centro de Fortaleza para pegar sentido sertão. Está complicado porque a Avenida Desembargador Moreira, aqui em frente à Assembleia, está bloqueada há mais de uma semana e os manifestantes não querem sair. Mas, segundo informações recentes, poderá haver um confronto entre os ex-policiais e policiais e até a força tática que poderá retirá-los através de ordem judicial a qualquer instante, meu caro João Paulo. E já você com o deputado Daniel Oliveira, do PSDB, ele solicitou através de uma emenda parlamentar a implementação de pequenos sistemas simplificados de abastecimento d'água em comunidades rurais no município de Catarina, localizado na microrregião do sertão dos Inhamuns, trabalhando aí para melhorar a situação. Mas hoje eu conversei com a deputada, ex-deputada, doutora Silvana, e ela faz rasgados elogios ao senador Eunício Oliveira e diz que permanece no PMDB e que também não está muito feliz com a atuação do prefeito Roberto Cláudio, porque existe um certo desprezo por parte, não dele, mas de alguns assessores. Vamos ouvir rapidamente a doutora Silvana. Nós continuamos no PMDB, então as pessoas me consideram que é um padrão conservador, não tem X, está sempre, está tudo se acabando, nada vai dar certo, eu não acho sim, eu entendo que o PMDB é o maior partido do Brasil, e ninguém chega a ser, João, o melhor partido do Brasil à toa, só por um faz de conta, ou vamos lá e vamos nos tornar o melhor e o maior partido do Brasil. Nós temos hoje, João, eu acho que esse Estado reverencia, e entende isso, nós temos o melhor, o maior senador do nosso país. Não é daqui o melhor senador, apenas o melhor senador daqui. Nós temos o melhor senador da Nova Iorque, que também o nosso presidente do nosso PMDB aqui estadual. Então, eu não tinha nada a ficar no meu partido. Só tive esse partido, João. Já foi para o meu estado. Só tive o PMDB, continuo no PMDB, acredito que o trabalho que nos disse
política vai modificar, está modificando e está construindo esse país cada vez para melhor. Então, eu continuo no meu partido, eu sou tendência de coração, convido a aluno para o PMDB também, convido a você também para vir para o nosso PMDB, continuo no PMDB com orgulho da nossa bandeira, dos nossos ideais, é o melhor e o maior partido do Brasil que está é ele. Deputada, que avaliação só faz a projeção de Fortaleza? Está fluindo? Está tudo certo? Vai dar certo? Que pensava, doutora Silvana? Eu trabalhei muito na campanha, eu acho que foi um dos deputados que mais entrou na campanha do prefeito Roberto Cláudio, mas eu, como já é conhecido, já não sei o que eu gosto de acusar, mas pelo menos nesse momento eu tenho padrão, eu tenho estilo bastante reservado para dizer, acho que é cedo ainda para falar da gestão, mas de verdade a gente. Eu sinto que quem trabalha mais empolgado espera, queria aquela coisa, aquela mágica que deixasse o meu coração assim, mais tranquilo. Mas eu prefiro não fazer prejuízo, esperar que o prefeito trabalhe mais e que a gente venha mais na frente. Aí sim, essa minha empolgação poderá vir à tona, a gente ver se está vendo. Uma administração revolucionária. Por enquanto, não. Por enquanto, eu preciso ter um comportamento mais reservado nessa minha declaração. Mas porque tem pouco tempo, tem um mundo de trabalho, não deixar eu trabalhar. Aí, com bom entendedor, o risco é Francisco, meu caro Carlos Frederico e João Paulo Monteiro. Mas é você que vai concluir nosso trabalho, que a qualquer momento do Maranhão poderá ter mais violência, mais confusão e toda a polícia do Estado está atenta para manifestações das pessoas para invadir o presídio de Pedrinhas. O alto comissionário das Nações Unidas para os Direitos Humanos critica veementemente a governadora Rosiana Sarney, porque era competência dela não deixar ter acontecido aquela barbárie. Nós vamos rapidamente com a Priscila Mazinotti a Brasília, porque ela tem detalhes ao vivo. A Organização das Nações Unidas pede investigação imediata, imparcial e efetiva sobre os ataques e a situação carcerária no Maranhão. Em nota, a ONU pede o julgamento dos responsáveis e que se tomem as medidas para colocar em operação urgentemente o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura. A Anistia Internacional também manifestou preocupação com o que chamou de escalada da violência e falta de soluções concretas para os problemas nos presídios do Estado. E lembrou que mais de 150 presos foram mortos desde 2007, sendo 60 só no ano passado. A Conectas, a Justiça Global e a Sociedade Maranhense de Direitos Humanos encaminharam carta ao Procurador-Geral da República pedindo a federalização das investigações sobre as mortes e casos de tortura e violência sexual no presídio de Pedrinhas. O Procurador-Geral pode decidir nos próximos dias o assunto. E por causa dos ataques, a polícia no Estado proibiu a venda de gasolina em qualquer tipo de vasilhame. Tudo para evitar novos incêndios em ônibus, como os que ocorreram na semana passada. Os atos de violência são uma retaliação dos bandidos à presença da polícia no presídio de Pedrinhas. Brigas de facções rivais nesse presídio já deixaram 62 mortos desde o ano passado. O governo ainda autorizou a transferência dos presos de alta periculosidade para presídios de segurança máxima, o que deve ocorrer nos próximos dias. O Ministério da Justiça informou que a operação será sigilosa e, por enquanto, não será divulgado para qual presídio os condenados vão. De Brasília, Priscila Mazzanotti. Aí, para concluir o nosso trabalho, João Paulo, dizer a você que o líder do PT na Câmara Federal, Zé Guimarães, diz que trabalha pela pacificação na aliança do PT, do PROS e PMDB. Esse assunto você discute com o Carlos Frederico daqui a pouco. E uma reportagem da TV Britânica, Canal 4, mostrou como os traficantes estão se preparando para encher o bolso em todo o Brasil na Copa do Mundo 2014. Só registrando nossa audiência, o Sargento Show aqui na Porta Legal Assembleia, o Pedro Neto no Monte Castelo, o vereador José Francisco em Santa Quitéria e o Ayrton Ximenes, que é o homem no cartório lá do Trapiar, que também sintoniza a gente. Tem um apartamento aqui na capital e também nosso ouvinte. Abraço a você, o Carcerino, o deputado Tim Gomes e todos os amigos que sintonizam a audiência do rádio. O senhor Zé Belo Lopes e a Maria Neto também ligados com a gente. Você continua
Tinoco, João Paulo Monteiro, Carlos Federico e a política. Da Assembleia ao vivo, Jonas Melo para a Rádio Assunção M620. Está aí o nosso companheiro. Valeu, Jonas. Olha, já me falou um negócio aí, grande amigo Jonas Melo. Um abraço pro nosso querido Sargento Show lá na Assembleia. Na liderança da... Vou dar um abraço também, Carlos Federico, pro Pinheiro Neto.